ano ou em que período a Arca da Aliança foi removida do templo e escondida? A minha proposta é que isso teria acontecido entre o ano 592 e 586 a.C. Esse último ano foi quando o templo foi destruído pelos babilônios. Então teria que ser nos poucos anos que antecederam esta invasão. Naturalmente, eu cheguei à conclusão com a ajuda da Bíblia. Portanto, veja o que ela diz. Em primeiro lugar, sabemos que a arca ainda se encontrava no templo por volta do ano 118 a.C., no 18º ano do rei Josias. Isso foi 35 anos antes que o templo em Jerusalém fosse destruído. E disse aos levitas que ensinavam a todo Israel e estavam consagrados ao Senhor: ponde a arca sagrada na casa que edificou Salomão, filho de Davi, rei de Israel. Não tereis mais esta carga aos ombros. Agora servi ao Senhor vosso Deus e ao seu povo Israel. Jerusalém foi conquistada pouco tempo depois de a arca ter sido colocada de volta no templo, visto que Josias queria que ela ficasse dentro do templo e que nada indica que ele mudou de ideia, ela provavelmente permaneceu no templo por todo o seu reinado. Lembre-se que ele fez uma promessa aos sacerdotes, dizendo que isso não mais seria um fardo sobre seus ombros. É pouco provável que ele tenha quebrado sua promessa. Depois de Joaquim ter reinado sobre 11 anos, seguido por seu filho e depois pelo outro filho de Josias, Zedequias. Era Zedequias o rei quando Jerusalém foi destruída. Com uma interrupção de 3 meses, era o filho de Josias quem governava a Judeia antes que a cidade fosse vencida. Será que existem mais pistas? Estou convencida que sim, mas primeiro voltemos no tempo para que enxerguemos a visão panorâmica. Você se lembra que a arca era para ser o trono terrestre de Deus, onde ele reinaria em Israel? Certa vez, os filhos de Eli levaram a arca com eles à guerra, pensando que por si mesma traria vitória. Mas Deus não lhes deu vitória simplesmente porque tinham a arca consigo. Perderam tanto a batalha como a arca. Mas sim, Deus protegeu seu trono terrestre e fez com que mais cedo ou mais tarde ela voltasse a Israel. Em outro momento da história, quando o rei Saul estava indo à guerra, ele também queria que a arca fosse com ele, como um tipo de amuleto para garantir sua segurança, mas ele acabou abandonando a ideia. É possível que depois de Josias ter colocado a arca de volta no templo, isso deu ao povo da Judeia um falso senso de segurança. Eles pensavam que enquanto ministravam o templo de Deus, ele continuaria perdoando seus pecados e continuaria livrando eles dos seus inimigos. Durante o reinado de Josias ou de um de seus filhos, Deus mandou um profeta para dizer-lhes: não vos fieis em palavras falsas, dizendo: templo do Senhor, templo do Senhor, templo do Senhor é este. Eles não deveriam pensar que por terem o templo e a arca, Deus automaticamente estaria com eles. Porventura, furtareis e matareis e adulterareis, e jurareis falsamente, e queimareis incenso a Baal, e andareis após outros deuses que não conhecestes. E então vireis e vos poreis diante de mim nesta casa, que se chama pelo meu nome, e direis: fomos libertados para fazermos todas estas abominações? Pois esta casa, que se chama pelo meu nome, uma caverna de salteadores aos vossos olhos? Eis que eu mesmo vi isto, diz o Senhor. Mas ide agora ao meu lugar, que está em Siló, onde ao princípio fiz habitar o meu nome, e vede o que lhe fiz, por causa da maldade do meu povo Israel. Agora, pois, porquanto fazeis todas estas obras, diz o Senhor, e eu vos falei madrugando e falando, e não ouvistes, e chamei-vos e não respondestes. Farei também a esta casa, que se chama pelo meu nome, na qual confiais, e a este lugar, que vos dei a vós e a vossos pais, como fiz a Siló. Lembre-se que em um episódio passado mostramos versos que indicam que Deus
habitava entre os querubins da arca. Segundo a Torá, teriam de ser feitos sacrifícios perante o Senhor ao lado da arca onde Deus morava. É claro, a expiação de Israel como nação vinha no dia da expiação até o Santíssimo e aspergia um pouco de sangue sobre a arca. Sem este evento anual, Judá teria razão para temer, mas eles pareciam confiantes da proteção de Deus. Não deveriam estar confiantes que Deus os protegeria e salvaria só por estarem na posse da arca. Note como Deus usa a comparação de Siló. Por que Siló? Porque a arca se encontrava no tabernáculo de Siló, mas isso não garantia que Siló não pudesse ser rejeitada e destruída. Ele mais tarde, de fato, abandonou o lugar do qual dissera, onde ao princípio fiz habitar o meu nome. Permitiu que Siló fosse vencida, o povo levado cativo e o lugar desolado. Vez após outra, disse Deus no livro de Reis e Crônicas que o templo fora construído para abrigar seu nome. Aonde estava seu nome? No candelabro? No altar de incenso? Estava na lei dentro da arca. Lembre-se, para que propósito Deus disse para construir o tabernáculo? E me farão um santuário e habitarei no meio deles. E porás o propiciatório em cima da arca, depois que houveres posto na arca o testemunho que eu te darei. E ali virei a ti, e falarei contigo de cima do propiciatório, do meio dos dois querubins que estão sobre a arca do testemunho. O santuário foi construído para que pudesse abrigar o Senhor e o seu trono. Disse, pois, o Senhor a Moisés: dize a Arão, teu irmão, que não entre no santuário em todo o tempo, para dentro do véu, diante do propiciatório que está sobre a arca, para que não morra, porque eu aparecerei na nuvem sobre o propiciatório. E levantou-se Davi e partiu com todo o povo que tinha consigo, para Baalim de Judá, para levarem dali para cima a arca de Deus, sobre a qual se invoca o nome do Senhor dos Exércitos, que se assenta entre os querubins. O que disse Salomão quando ele terminou de construir o templo? E eis que eu intento edificar uma casa ao nome do Senhor meu Deus, como falou o Senhor a Davi, meu pai, dizendo: teu filho que porei em teu lugar no teu trono, ele edificará uma casa ao meu nome. Salomão continua: como tem falado o Senhor, e edifiquei uma casa ao nome do Senhor, Deus de Israel. E constituí ali lugar para a arca em que está a aliança do Senhor. Repare que o Senhor não entrou no templo que Salomão construíra até que a arca estivesse lá. E isso é muito relevante neste episódio. Assim trouxeram os sacerdotes a arca da aliança do Senhor ao seu lugar, ao oráculo da casa, ao lugar santíssimo, até debaixo das asas dos querubins. E sucedeu que, saindo os sacerdotes do santuário, uma nuvem encheu a casa do Senhor. Deus não deixaria o Shekinah no santuário a não ser que seu nome e seu trono estivessem ali. E claro, tanto seu nome como a área sobre a qual reinava estavam escritos na lei dentro da arca. Então voltemos à escritura que acabamos de contemplar, ao tempo de Josias ou de seu filho. Porventura furtareis e matareis e adulterareis e jurareis falsamente e queimareis incenso a Baal e andareis após outros deuses que não conhecestes. E então vireis e vos poreis diante de mim nesta casa que se chama pelo meu nome e direis: fomos libertados para fazermos todas essas abominações? Pois esta casa que se chama pelo meu nome, uma caverna de salteadores aos vossos olhos. Eis que eu mesmo vi isto, diz o Senhor, mas ide agora ao meu lugar que estava em Siló, onde ao princípio fiz habitar o meu nome, e vede o que lhe fiz, por causa da maldade do meu povo Israel.
Agora, pois, porquanto fazeis todas estas obras, diz o Senhor, e eu vos falei, madrugando e falando, e não ouvistes, e chamei-vos, e não respondestes. Farei também a esta casa, que se chama pelo meu nome, na qual confiais, e a este lugar que vos dei a vós e a vossos pais, como fiz a Siló. E lançar-vos-ei de diante de minha face, como lancei a todos os vossos irmãos, a toda a geração de Efraim. Por isso, penso que o argumento de que a arca ainda estava no templo a esta altura é muito forte. Não fazia muito tempo desde que fora colocada de volta ali. Quando os sacerdotes deram continuidade ao sistema sacrificial que o rei Josias tinha restituído, foi pior que se não tivessem nenhum sacrifício, porque agora misturavam paganismo com a verdadeira adoração a Deus. A Bíblia diz claramente que houve uma mistura de verdade e erro justo antes da destruição de Jerusalém, mas as pessoas poderiam ter continuado a pensar que a arca estando lá, Deus teria que ficar protegendo o país ou pelo menos salvar a Jerusalém. Eis a voz do clamor da filha do meu povo de terra muito remota. Não está o Senhor em Sião? Não está nela o seu rei? Você vê como eles começam a questionar por que Deus não intervém e o salva se ele ainda habita com eles em Jerusalém. Por que serias como homem surpreendido, como poderoso que não pode livrar? Mas tu estás no meio de nós, ó Senhor, e nós somos chamados pelo teu nome. Não nos desampares. Eles pensavam que Deus ainda estaria com eles porque a arca era sua aparição. Não creio que diriam isso se a arca tivesse saído dali. Você se lembra quando a arca foi tomada de Israel no tempo de Eli, o sacerdote? O que eles disseram naquela ocasião? De Israel a glória é levada presa, pois é tomada a arca de Deus. Mas no tempo de Jeremias, o povo parecia não se preocupar. Pelo contrário, estavam confiantes que Deus ainda estava lá e que a cidade não seria destruída. Então o capítulo prossegue confirmando que o trono do Senhor, de fato, ainda está entre eles. Não nos rejeites por amor do teu nome. Não abatas o trono da tua glória. Lembra-te e não anules a tua aliança conosco. Aí vemos três palavras usadas para a arca: o nome, o trono e a aliança. Até o capítulo 18, no livro de Jeremias, as pessoas estão inconformadas com as palavras de juízo profetizadas a elas por Jeremias. Ele não era aceito como profeta pelos sacerdotes e líderes, e infelizmente, tudo o que fazem é rir dele. Então disseram: vinde e maquinemos projetos contra Jeremias, porque não perecerá a lei do sacerdote. Vinde e firamo-lo com a língua, e não atendamos a nenhuma das suas palavras. Não perecerá a lei do sacerdote. Isso não soa como se tivessem um falso senso de segurança, porque a arca e a lei ainda estavam em seu meio? Teriam estas palavras sido ditas se a arca e a lei tivessem recentemente sido roubadas, destruída ou removida de seu serviço? Porque não perecerá a lei do sacerdote. Tivessem a lei e a arca que a continha sido removidas pouco tempo antes, essas palavras não fariam sentido. E lembre-se, esse período está muito perto do momento do qual sabemos com certeza que a arca estava presente no reinado de Josias. Jeremias, então, vai ao pátio da casa do Senhor, em frente ao templo de Deus, e dali ele declara que Deus se voltou contra eles e que a cidade seria destruída. E Parzu, filho de Imer, o sacerdote, que havia sido nomeado presidente na casa do Senhor, ouviu a Jeremias, que profetizava estas palavras, e feriu Parzu ao profeta Jeremias e o colocou no cepo que está na porta superior de Benjamim, na casa do Senhor. Jeremias então profetiza juízo sobre o governador-chefe na casa do Senhor, e então é ridicularizado. Isso mesmo,
Por que o sacerdote estava tão seguro de que Deus estava com ele e não com Jeremias? Tão seguros que todos riram dele. Repito, todas essas escrituras e outras indicam claramente que a arca ainda estava no templo nesta ocasião. Demos uma olhada agora ao tempo em que reinava o rei Jeoaquim. Se trata do filho de Josias, que permaneceu no trono por 11 anos. Deus diz para Jeremias ficar de pé no pátio da casa do Senhor e falar a todas as cidades de Judá que vêm adorar na casa do Senhor. Repare que o serviço do templo ainda está em andamento. Muito bem, então Jeremias está de pé justo em frente do templo e exclama: Assim diz o Senhor, se não me derdes ouvidos para andardes na minha lei que pus diante de vós. Então a arca ainda estava no templo, literalmente bem em frente deles, quando estavam no pátio da casa do Senhor. Então, mais uma vez, um indício claro, baseado no claro texto bíblico, que a arca estava perante eles no templo. Se Deus tivesse recentemente tirado a lei física deles, removendo a arca, suas palavras não fariam sentido. Mas aqui Deus declara que a lei da aliança na arca ainda é válida e está perante eles. Outra vez, somos informados que não podemos nos consolar que Deus salvará o templo pelo simples fato de a arca se encontrar nele. Porque depois de declarar que a lei está perante eles, ele compara o templo a Siló e diz: Então farei que esta casa seja como Siló, e farei desta cidade uma maldição para todas as nações da terra. Os sacerdotes e os profetas e todo o povo ouviram a Jeremias falando estas palavras na casa do Senhor. Isso é uma advertência sobre um evento futuro, não de algo que parcialmente já aconteceu. Assim, se o templo já tivesse perdido a arca, já teria se tornado, em certo sentido, como Siló. Mas aqui, Deus está falando sobre o futuro de Jerusalém e do templo. Depois que Jeremias falou, os sacerdotes e falsos profetas disseram: Por que profetizaste no nome do Senhor, dizendo: Como Siló será esta casa, e esta cidade será assolada, de sorte que não fique nenhum morador nela? E ajuntou-se todo o povo contra Jeremias, na casa do Senhor. Em Jeremias 21, vemos que o último rei de Judá, Zedequias, ficou com medo, pois vê o tamanho da ameaça de Babilônia e, na verdade, quer saber o que Jeremias tem a dizer. Mas Jeremias recebe instrução do Senhor de pregar destruição sobre Zedequias e Jerusalém. Agora é difícil determinar exatamente o momento em que isso aconteceu. Mas poderia a arca agora ter sido removida, já que Zedequias simpatizava com Jeremias? Poderia a arca ainda estar entre os filhos de Judá enquanto estes pecavam tanto? A arca não poderia fugir da guerra iminente. Ela era vitoriosa sobre os filisteus e seu deus pagão, e os filisteus foram feridos por pragas enquanto a arca estava em sua posse. Ela também venceu em Jericó. Deixe-me perguntar, o que está acontecendo em Judá pouco antes de Jerusalém ser destruída? Vemos como eles também foram assolados por pragas. Então sim, a arca poderia muito bem ainda estar em seu meio, condenando-os até o fim. Deus entrou em julgamento contra seu próprio povo porque eles estavam quebrando sua lei. Todos esses versos bíblicos que lemos indicam que a arca ainda estava lá no reinado de Jeoaquim. Isso nos leva ao último rei, Zedequias, que em seus últimos anos começou a ficar terrivelmente temeroso. Pois então, a Bíblia indica o momento exato de quando a arca foi removida? Voltemos e consideremos algumas escrituras. Quando a arca foi construída, o seu propósito foi deixado bem claro. E porás o propiciatório em cima da arca, depois que houver exposto na arca o testemunho que eu te darei. E ali virei a ti e falarei contigo de cima do propiciatório, do meio dos dois querubins que estão sobre a arca do testemunho, tudo o que eu te ordenar para os filhos de Israel. O rei Salomão recebeu a incumbência de construir o templo onde a arca iria habitar, e trouxeram a arca do Senhor para cima e o tabernáculo da congregação, juntamente com todos os objetos sagrados que havia no tabernáculo,
Assim os trouxeram para cima os sacerdotes e os levitas. E o rei Salomão e toda a congregação de Israel, que se congregava a ele, estava com ele diante da arca, sacrificando ovelhas e vacas que não se podiam contar nem numerar pela sua quantidade. Assim trouxeram os sacerdotes a arca da aliança do Senhor ao seu lugar, ao oráculo da casa, ao lugar santíssimo, até debaixo das asas dos querubins. E sucedeu que, saindo os sacerdotes do santuário, uma nuvem encheu a casa do Senhor. E os sacerdotes não podiam permanecer em pé para ministrar, por causa da nuvem, porque a glória do Senhor enchera a casa. Então falou Salomão: certamente te edifiquei uma casa para morada, assento para a tua eterna habitação. Aqui vemos a glória de Deus enchendo o templo de Jerusalém depois de a arca ter sido colocada lá. Repare que a nuvem não desceu depois que a arca foi colocada dentro do templo como último item a ser colocado lá, porque esse era o lugar no qual Deus disse que habitaria, sobre o propiciatório, em nenhum outro lugar. Assim, o Shekinah, ou a glória de Deus, estava relacionada com a arca. Não só aqui, mas desde o princípio, quando os filhos de Israel caminhavam pelo deserto. Então, quando a arca foi permanentemente removida do templo? Há um relato na Bíblia dizendo que a glória de Deus está deixando o templo. O profeta Ezequiel foi levado à Babilônia, mas Deus lhe deu visões do que estava acontecendo lá em Jerusalém. Ezequiel era contemporâneo de Jeremias, que permaneceu em Jerusalém. Ezequiel viu as coisas que estavam acontecendo em Jerusalém durante o reinado do seu último rei, Zedequias. É durante o reinado de Zedequias que o profeta Ezequiel relata que a glória do Senhor é removida do templo. No sexto ano do reinado de Zedequias, o Senhor mostra a Ezequiel como os sacerdotes e o povo estão traindo a Deus, colocando imagens adúlteras em volta do templo. Deus pediu para Ezequiel para representar as últimas cenas da sorte de Jerusalém. Ele deve fazer uma mini Jerusalém, deitar ao seu lado e pretender estar vencendo e invadindo ela. Lhe é dito que as pessoas ali cairão pela peste, pela espada e pela fome. Depois lhe foi dito que alertasse os habitantes de Jerusalém e de Judá sobre a destruição iminente. Deus lhe dá outra visão, e nós até temos a data desta visão. O sexto mês do sexto ano depois que o rei Jeoaquim foi levado cativo. Este é o sexto ano do reinado de Zedequias. E mais ou menos 2 anos e meio depois que esta visão foi dada, Jerusalém está sob cerco. Levou-me a Jerusalém em visões de Deus, até a entrada da porta do pátio de dentro, que olha para o norte, onde estava o assento da imagem dos ciúmes, que provoca ciúmes. E eis que a glória do Deus de Israel estava ali, conforme o aspecto que eu tinha visto no vale. Da mesma forma como a arca outrora estava entre deuses pagãos na terra dos filisteus e que Deus lhes mostrou quem era o supremo rei, a sua glória ainda estava lá quando essas imagens pagãs foram postas perto da arca no templo. Assim, a glória de Deus estava lá, mas então vem uma declaração de Deus que nos mostra que em breve ela se retiraria. E disse-me: filho do homem, vês tu o que eles estão fazendo? As grandes abominações que a casa de Israel faz aqui para que me afaste do meu santuário, mas ainda tornarás a ver maiores abominações. Deus então mostra a Ezequiel como os anciãos estavam de costas para o templo do Senhor e com os rostos para o oriente. E eles, virados para o oriente, adoravam o sol. Deus então declara que o tempo de misericórdia está encerrado para eles e que ele não irá mais ouvir.
Por isso também eu os tratarei com furor. O meu olho não poupará, nem terei piedade, ainda que me gritem aos ouvidos com grande voz. Contudo, não os ouvirei. Portanto, Deus não permitiria que qualquer sangue viesse sobre a Arca da Aliança no dia da expiação. O que acontece em seguida? E a glória do Deus de Israel se levantou de sobre o querubim sobre o qual estava, indo até a entrada da casa. Uma mensagem de julgamento é levada ao povo em Israel. Nos capítulos 10 e 11 de Ezequiel, podemos ver como a glória do Senhor é levada com seu trono portátil e querubins vivos para longe do templo. E a glória do Senhor se alçou desde ao meio da cidade e se pôs sobre o monte que está ao oriente da cidade. Agora, o mais interessante é que um pouco antes de o Senhor remover sua glória da cidade, quando ele estava de pé sobre o portão oriental, pronto para sair, uma mensagem especial é dada, contendo uma promessa ou uma nova aliança com o povo. O que isto significa? Se Deus está abandonando a arca neste ponto, acontece o seguinte. Ao ele deixar o templo e também a arca da aliança, ele promete que vai voltar e fazer uma nova aliança. E lhes darei um só coração e um espírito novo porei dentro deles. E tirarei da sua carne o coração de pedra e lhes darei um coração de carne. Para que andem nos meus estatutos e guardem os meus juízos, e os cumpram, e eles me serão por povo, e eu lhes serei por Deus. Então, abandonando sua lei e seu trono, ele está prometendo que ele vai se assegurar que sua lei seja cumprida em seus corações. Jeremias e Ezequiel eram contemporâneos. Agora repare as mensagens dadas a Jeremias no mesmo período em que a glória estava deixando a Arca da Aliança. Ele escreve que esta será uma nova aliança. Eis que dias vêm, diz o Senhor, em que farei uma aliança nova com a casa de Israel e com a casa de Judá. Não conforme a aliança que fiz com seus pais, no dia em que os tomei pela mão, para os tirar da terra do Egito. Porque eles invalidaram a minha aliança, apesar de eu os haver desposado, diz o Senhor. Mas esta é a aliança que farei com a casa de Israel depois daqueles dias, diz o Senhor. Porei a minha lei no seu interior e a escreverei no seu coração, e eu serei o seu Deus e eles serão o meu povo. E não ensinará mais cada um ao seu próximo, nem cada um a seu irmão, dizendo, conhece ao Senhor, porque todos me conhecerão, desde o menor até o maior deles, diz o Senhor, porque lhes perdoarei a sua maldade e nunca mais me lembrarei dos seus pecados. E em Ezequiel está escrito, porque eu estabelecerei a minha aliança contigo, e saberás que eu sou o Senhor. Para que te lembres disso e te envergonhes, e nunca mais abras a tua boca, por causa da tua vergonha, quando eu te espiar de tudo quanto fizestes, diz o Senhor Deus. Ao ele deixar a arca do concerto, ele diz como vai escrever a lei no coração das pessoas sob a nova aliança. Ele basicamente diz que ele não desistiu, que a nova aliança seria mais poderosa e que seu trono seria nos seus corações. Você se lembra da descoberta de Ron White, que perfeitamente descreve como a crucifixão foi na verdade uma cerimônia na qual Cristo confirmou uma nova aliança sobre a arca? Uma nova aliança por seu próprio sangue. Cristo disse que seu sangue era o sangue da nova aliança. A lei na arca é a lei do reino, mas como todos os habitantes do reino aqui na terra estão condenados, nenhum de nós estaria no reino. Acrescentando seu sangue à aliança, ele poderia restabelecer o reino oferecendo perdão aos condenados, para que eles pudessem ser habitantes do reino. Ele acrescentou seu sangue a seu trono, o trono contendo sua lei, condenando as pessoas. Assim a glória do Senhor abandona a glória do templo, com a promessa de um novo concerto, que também contém a lei de Deus.
Mas na nova aliança, Deus teria o poder de perdoar. Deus não simplesmente abandonou eles, deixando-os sem esperança. Ao ele abandonar a arca e o templo, ele deixa sua promessa de restabelecer sua lei em seus corações. Você vê o que está acontecendo? Isso não é surpreendente? Ezequiel descreve a glória do Senhor se movendo ao Monte das Oliveiras antes de desaparecer. Você se lembra de que montanha Jesus veio quando ele foi trazido como ovelha ao matadouro? Ele comeu a Páscoa, onde ele também falou aos discípulos sobre o sangue da nova aliança. Então ele foi ao Monte Oriental, exatamente o Monte das Oliveiras. Ele foi preso na mesma montanha ao Oriente e trazido para dentro de Jerusalém, onde ele foi julgado e sentenciado à morte. E com sua morte, usando suas próprias palavras, ele confirmou a nova aliança. Assim, da mesma forma, a glória do Senhor sai do templo à montanha oriental, com a promessa de colocar a lei em seus corações, a nova aliança. Da mesma forma, depois que Jesus confirmou a nova aliança, ele ressuscitou dos mortos e foi rejeitado pelo povo mais uma vez. Repare como ele então vai exatamente ao mesmo lugar, o Monte das Oliveiras, para ascender ao céu com a promessa que ele viria novamente. Ele ascendeu do Monte das Oliveiras da mesma forma como ele fez quando estava velado pela glória do Shekinah, mas desta vez ele não mencionou uma nova aliança em sua próxima vinda. A próxima vez que ele retornaria seria para executar o juízo final. Você se lembra que na nova aliança não haveria ninguém como Moisés ou o sacerdote fazendo mediação entre o povo e o trono de Deus. O próprio Senhor seria mediador, rei e sacerdote, tudo ao mesmo tempo. O Senhor deixou seu trono terrenal em Ezequiel e depois, conforme prometido, ele retornou a ele para restabelecer seu reino terrenal e confirmar a nova aliança quando ele foi crucificado exatamente em cima dele. É formidável como tudo se encaixa como num quebra-cabeças. E para mim, a descoberta de Ron Wyatt é bastante bíblica. A descoberta, na verdade, foi a peça que faltava. A visão onde Ezequiel é levado ao templo acontece 5 anos antes da destruição de Jerusalém. Quando a glória do Senhor deixou o templo, é natural então que a arca somente poderia ser escondida depois deste evento. Poderia ser removida ao mesmo tempo, ou em algum momento entre o 6º e o 9º ano de Zedequias, quando os babilônios fizeram seu último cerco. É claro, considerando todos os túneis embaixo de Jerusalém, poderiam facilmente ter removido a arca durante o cerco. Pelo menos para mim, faz pleno sentido que, como a glória do Senhor somente entrou no templo depois que a arca foi colocada nele, que quando a glória partiu, isso significava que a arca estava prestes a ser levada embora. Você se lembra de quando os judeus voltaram do cativeiro e reconstruíram o templo? A arca já não estava mais lá. Repare também a diferença entre a inauguração do templo por Salomão com a presença da arca. Quando o segundo templo foi dedicado, não houve nenhuma arca e nenhum Shekinah descendo durante a dedicação. Mas houve a promessa de uma bênção maior. Em vez do Shekinah, muito depois de o templo ser dedicado, o Filho de Deus veio a Jerusalém e ao templo, como homem, como um de nós. No próximo episódio, eu tentarei demonstrar como a Bíblia revela se a arca foi destruída ou não.